Yo, if I call that number right now, I could get free money? Hey, B! What? You're not gonna believe this! It was great, alright? There was a scout from the LA Lakers. And they want me to try out for the team. Try out? Like you could be on the team? Yes, but... But what? But he said... He asked me if I had an agent, and I had to tell him no, because I don't. No, but he offered you a tryout. Yes, he offered me a tryout. Then let's get you an agent. I don't know any people. Yo, I know this dude. His name's Andre. He used to know my little twin. Little Tasty, you know what I'm talking about? They used to have it. But the point is, he got me that casting thing with the commercial. You talking about the commercial? You didn't get the commercial. But he told me when and where it was. You know what I'm saying? But you never went to the commercial. The point is, it existed. Look, I'm good. I don't want to meet Andre, but thank you, okay? Oh, all right, I need to think. Hold up. This dude was handing out business cards from the Jordan event earlier. Wait. Let me text him and see what's up. Hey, met you at the Jordan event. Wanted to come by the office to talk. Yo, come on. Hold on. I got some. He said, yeah, he's got an office nearby. He's sending the location right now. All right, B, I gotta go. Hey, hold my ball. Hey, go get it, man. Oh, B, catch the ball. You don't let the lucky ball. You know I got the butterfingers. Come on, man. Yo, hey, get it, man. Get it. Hey, we got Andre as a backup, though, if you need Andre. Nah. Yo. What just happened? If you cut off my electricity, I cannot pay my bill because I won't have the internet. No, please do not put me on hold again. Excuse me. Sorry. What can I do? Are you talking to me now? Yes. Come. You're from the Jordan thing, right? Yeah. You can play a bit. Have a seat. Thank you, man. I appreciate it. And I think so. And so does the scout of the LA Lakers. He wants me to try out for the team tomorrow morning. Larry. Yes, I think so. Yeah, Larry. He's got a polo shirt, kind of chubby. Yeah, that's the guy. I know the guy. Yeah, he's their scout. So they want you to go to the workout tomorrow. Well, okay, so here's the thing. I don't have an official tryout, but he asked me if I had an agent. I said no. He said he can't talk to me. So that's where you come in, right? You're my middleman. That's where I come in. Right. Because you want me to pick up the phone and call Larry and fix the mess that you got yourself into by telling him you didn't have an agent. Well, that's the idea. I mean, if you can do that, I mean, if you can't, I can just go find somebody else DJ, to do it. I mean, my friend, I would like to offer you my services as your agent. Wait, are you serious, man? Just like that? Yeah. Would you think we can do this? Well, you're an incredible baller. This is your moment. Don't you understand that tomorrow will be the first biggest day of your entire career? Your foot's in the door. And in this business, if you sign one contract, you're set for years. If you sign two, you're set for a lifetime. I could be getting a little ahead of myself. I mean, maybe a little. But no. This is great. This is your moment. You need to be home. You need to be resting. It's an early thing tomorrow, right? Yeah. Drink some water. Stay hydrated. So you'll talk to him? I will. And you, sir, are going to learn how to eat what you kill. What does that mean? DJ, in this business, you don't eat unless you take food out of somebody else's mouth. Tomorrow, you need to go into that workout so hungry, so desperate that you think you are going to starve to death unless you grab a big, fat, juicy roster spot out of the jaws of every other player there who wants it just as badly as you do. Yeah. Eat what you kill. Eat what you kill. Eat what you kill. Eat what you kill. I will call you tomorrow. All right. Hey, thanks for coming. Hey, I said thanks for coming. Hey, I'm DJ. Okay, DJ, I'm the assistant coach. You ready? Yeah. Oh, I see what this is. You know, a while back I was in your exact same position. Yeah, I went undrafted, sweated out for the summer, and then I got invited to a workout. Didn't know what to expect, man. I was so nervous. I was more nervous than I've ever been. You nervous? I'm just happy to be here. Oh, well, good for you. I was nervous. My knees were shaking, knocking all together. I was like the shook ones, you know? Sequel to the sequel, part 3. You know what? Don't even worry about it, young brother. That's before your time. But I got a scrimmage I want to get you into, okay? Yo, bring it in. All right, guys, this here is DJ. DJ's going to be running with you on the next round. I want you to give him a little taste of how we get down in the NBA, yeah? What's going on, man? DJ.
Hey, how you living, man? What's good? What's good? Let's get it. Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com NBA 2K18 no Prelude, no Demo. Estou aqui fazendo um teste, como vocês viram aí. Teve toda a conversa com o meu novo agente, né? E aí eu estou aqui fazendo um teste, um joguinho rápido com os jogadores... Ai, deu aro. Jogadores secundários do Lakers, né? Os jogadores aí que tem alguns reservas, tem alguns terceiros reservas. Por exemplo, tem o Clarkson aqui, mas também tem o Brandon Ingram. Tem o Kuzma, né? Ele aí com a bola, acabou de ser draftado, jogou bem a Summer League. Tem o Zubac também ali, ou Zubat. Acho que é Zubac, né? Ó, oh, bola pra 3 pontos, hein? De longe. Então tem alguns jogadores aqui interessantes do Lakers, né? Um time aí bastante jovem. Eu acho que se eu fosse jogar no Lakers aqui na minha carreira, eu me encaixaria muito bem, né? Até no time titular, inclusive. Então vamos ver se eu consigo me sair bem aqui, parar de falar muito pra me concentrar. Eu tô marcando o Ingram, é isso mesmo? Ah, se bem que agora eu lembrei, né? O Ingram, olha, errou. Vambora, vamos, vem, vem. Isso, vamos contra-ataque. Vamos, Kuzma. Por dentro, por dentro. Vai. Passe nele. Ah, errou. Se bem que o Brandon Ingram, de vez em quando, ele joga de shooting guard mesmo, né? Quem é torcedor do Lakers pode até me falar. Se eu não me engano, eu já vi um ou dois jogos dele que ele jogou na posição 2 aí no ano passado. Não, no ano passado não, na temporada passada, né? Então faz sentido ele estar me marcando aqui no treino, né? E eu estar marcando ele. Ele deve estar jogando de shooting guard lá também, ó. Bela marcação. Bela marcação. Será que tá surgindo um jogador bom defensivamente nesse estilo que eu escolhi? Tô gostando bastante. Como eu disse em todos os vídeos, né? Esses estilos que eu escolhi são bastante equilibradinhos, cara. Bem equilibradinhos mesmo. Tô gostando bastante. É claro que eu vou testar outros, quase que eu errei o passe. Vou testar outros também, mas por enquanto não tem muita coisa pra reclamar, não. Foi pra 2 pontos na infiltração. Não tem muita coisa pra reclamar. Infiltra bem, corre bem, marca bem. Dá até ações enterradas, que eu já consegui dar uma. Arremessa bem, né? Então, vamos ver, né? Com o tempo, de repente, eu arrumo o defeito. Olha o Ingram, ó. Tá vendo? Bem marcado. Ai, no rebote. Rebote. O Larry Nance tá ali também. É o Larry Nance que tá ali, camisa 7? Acho que é, né? Taler Ennis também, camisa 10 aqui. Vamos dentro. Falta. Falta no menino Bené. Outra coisa que eu não falei em outros vídeos, galera, nos vídeos passados, se você tiver indicação de nome, já pode deixar nos comentários. Não sei se eu vou deixar esse. Se bem que eu gostei, KJ, Bené, são bons apelidos, né, para jogador de basquete. Mas qualquer coisa, deixa aí nos comentários indicações de nome. Estou aceitando, valeu? Quanto ao estilo, tem muita gente falando, né? Pô, Jota, joga como tal jogador, joga como tal jogador. Galera, eu vou testar os estilos daqui até o lançamento do jogo e tal. E aí eu vou acabar decidindo. Mas se você quiser mesmo conversar comigo sobre isso, cola lá no Twitter. Olha o Ingram, tá bem marcado o Ingram. Hoje não, neném. Cola lá no Twitter porque eu tô conversando bastante lá todo dia sobre os estilos, tá? Ai, deu aro. Sobre quem, o jogador que eu vou me espelhar pra fazer e tal, lá no Twitter. É claro que você sempre pode deixar nos comentários desse vídeo também suas indicações, que eu sempre leio geral e respondo todo mundo, né? Valeu? Olha, é o Larry Nance mesmo lá. O Ingram. O Ingram? Hoje não, Ingram. Hoje não. Vamos, Ennis. Solta essa bola, Ennis. Ele é o armador, né? E dá pra ver claramente a diferença, né? Diferença física entre mim e o Ennis, por exemplo. O Ingram também, olha lá, bem mais alto que eu, tá vendo? Ai, caralho, eu também não tô acertando nada na marcação do Ingram, hein? 25% de field goal. Vai ser agora. Ai, tá brabo. 20% de field goal. Tá brabo, brabíssimo. Meu! O bote é meu, vambora, vambora. 2 minutos, só fiz 3 pontos, devolve. Tem que dar uma forçadinha aqui de leve, ó. De leve, vai. Vamos, Dengue. Boa, garoto. Pelo menos, né? Uma assistência. 3 pontos, 1 rebote e 1 assistência. Quase que eu roubei, hein? Opa! Pirulito roubado da mão da criança. Vamos, Kuzma. Kuzma, vai, garoto! Voa! Aleyup! Aleyup com Kuzma, que jogou muito bem a Summer League, né? Ficou no time ideal da Summer League, se eu não me engano, né? Nos 5 melhores jogadores.
Jogou bem a Summer League, outro garoto do Lakers que a gente tem que ficar de olho, né? O Lakers sempre muito bem no draft, né? Jordan Clarkson, Larry Nance, Zubac, o próprio Brandon Ingram, mas o Brandon Ingram, se bem que também não é surpresa, né? Clarkson, Zubac, Kuzma, Larry Nance são jogadores de piques altas que o Lakers conseguiu escolher bem, né? Então é um time interessante aqui com muitos jovens. Duas assistências já pro menino, Bené. E por que eu tô falando do time do Lakers? Porque é um time que eu tô considerando começar a minha carreira pra valer, tá, galera? Eu tô realmente começando a me interessar em fazer a carreira no Lakers, né? Pelo menos no começo, nessa posição de shooting guard, SG. Né? É um time aí que seria interessante começar porque não é muito forte, mas também não tá tão fraco assim mais. Se bem que no Oeste o Lakers sofre, né? Mas é um bom começo, eu acho. O que vocês acham? Coloquem nos comentários aí outros times que eu poderia me... Opa! Rebote! Falta. Coloquem nos comentários aí outros times que eu poderia começar a minha carreira sendo SG, né? Já que agora a gente pode escolher o time que a gente quer ir. Né? Eu não acho isso tão legal. Acho legal, mas não tão legal. Eu prefiro o draft, né? Mas enfim, faz parte. Então, quais são os outros times que de repente eu me encaixo? Lakers, né? O próprio Celtics, mas aí é um time mais forte, né? Não sei se a galera não gosta muito, a galera gosta de ver sofrer. Ingram! Finalmente, né? Não tava desligado. A galera gosta de me ver sofrer, né? No começo da carreira. Porque, sei lá, um time que possa me encaixar de SG, né? Lakers, mas quem? Quem sabe Milwaukee Bucks, talvez. Ou, calma, segura. Mas quem? Mas qual time agora? Não tá me fugindo aqui na memória. Ai, meu Deus. Bola pra 3 pontos. Bola pra 3 pontos. Foi pra 3? Acho que foi, né? Ou foi pra 2? Mas quem? Tá me fugindo aqui no leste. Bucks, Bulls, Wizards. Eu acho que nenhum precisa de shooting guard, não. Talvez os Spurs precise, né? Eu me encaixaria bem nos Spurs, né? Mas os Spurs também é um time muito forte. Calma. Talvez no Clippers agora, né? Mas que eles possam de lá. Não sei. Não! Que foi isso, cara? O jogador tava desligado, a bola bateu nele. Vocês viram isso? Caralho, que bizarro, mano. É isso aí. Terminou. Vamos ver o que acontece agora.